Tem que arrumar, galera, essa tremedeira aí do motor. Tem vendo ruim. Aí galera, eu fiz um serviço nesse barco hoje que eu acho que eu fiz cagada. Eu fiz uma, lixei uma borracha aqui dentro. Essa borracha ali do, essa borracha aqui galera, ó, da cruzetinha. Eu acho que caiu muito pó aqui, entrou pó no carburador desse trem aqui, e o negócio morreu galera, não quer pegar nem a pau. A gente vai encerrar esse conteúdo por aqui. Depois eu faço mais vídeo nesse barco agora, porque o barco tá com motor agora, né galera? Espero que o motor não decepcione. Hoje ele, agora ele parou e não quis pegar mais. Também não vou insistir. Eu achei que foi isso. Esse pó preto que tá aqui dentro foi um pó que eu lixei aqui, ó. Olha o motor como é que tá cheio de pó. Eu acho que entrou sujeira. E a gente vai encerrar por aqui agradecendo a Deus por mais um projeto concluído. Que a gente espera que dê certo. Andei aqui mais ou menos uns 20 minutos com ele. Acho que deu certo. A gente vai fazer algum ajuste, porque a bucha aqui eu acho que não presta mais. E a gente agradece a Deus. E a todos vocês que estão fazendo parte do projeto. Que estão chegando, que estão se inscrevendo. Ativa o sininho, galera, para a gente, para chegar a notificação e vocês receber. Beleza? Muito obrigado, Senhor. E a todos meus inscritos que estão fazendo parte desse projeto. Deus abençoe a todos. Amém? E aqui está o motorzinho.